O Nélio está envolvido, suspeito de participar desse furto. E o Nélio, como é que é? Foi fazer essa fita e a casa caiu? É, infelizmente, né? Escolher o local? Como que foi a escolha desse local? Não, tem muitos dias que nós estamos lá. Chegou hoje, aproveitou que estava sozinho. É, tá boiando. Como é que é? Me conta um negócio aqui. Para fazer essa fita, você já chega, analisa a situação, depois pula o muro. Como que funciona o esquema? É, eu chego e meto a mão na cerca de choque, arrebento ela e cai pra dentro. Vocês já tinham separado o material, né? Tinha um punhado de coisa. Bujão de gás, fazer a janta, porque lá em casa o gás acabou. Se a polícia não chega, hein? Se a polícia não chegou, ele tava lindo. Tinha separado o que para levar? Ah, chave, máquina de solda, motor de bitorneira, bujão de gás, mas o bujão de gás é para fazer janta lá em casa, porque o gás lá em casa acabou. Agora vem cá, você tem outras passagens também, né? Tem um tantinho bom. Furto residência, furto tentado, furto consumado. Te deram uma chapiscada lá, você tá com o peito sujo, e o que que foi isso? Não, isso aqui foi tentando correr dos heróis. Você viu, tentou correr, mas não deu certo? Tentou pular o muro? Como é que foi? É, eu pulei o muro, eles tocou pedra. Aí me acertaram, eu caí no chão. O bombado aproveitou e me pisou em mim tudo, machucou minha perna, aí você vê que covarde. Falei pra ele que não precisava fazer isso, que eu ia ficar quietinho. Rapaz, pulou o muro pra dentro, na hora de pular pra fora. Tava embasado. Aí, essa situação da cerca elétrica, como é que foi isso na hora de pular? O que é que tem essa? Essa cerca elétrica estourou no peito, como é que foi isso? Não, já tinha estourado dela na hora de entrar. Ele não levou nenhum choque. Não, levei. Mas o choque é fraquinho, hein, senhor? Esquenta a cabeça, não? Não, não Vale a pena chegar ali, meter a mão e puxar e pronto. dói, não. Vai, depende do que tiver lá dentro. Dessa vez não compensou, né? É, compensou, eu vou dormir, comer de graça. É, tá aí. Realmente, vai dormir e comer de graça. O Cabo Durões está à frente dessa ocorrência. Cabo, rapaz tentou e estava com o material já pronto para levar. A polícia chegou e prendeu em flagrante. É verdade, já tinham separado o material lá, bastante coisa, como ele mesmo falou, né? E o que evitou esse furto aí foi a ação dos vizinhos, né, dos moradores em volta lá, que ouviram um barulho lá e ligaram 190. Aí, numa ação rápida da Polícia Militar, nós conseguimos fazer a prisão dos dois. Nelioto, vem cá, quem te pegou na realidade lá, te segurou, não foi a polícia, foi um morador, né? Foi um bombadão grandão lá, fedorento. Agora vem cá, a hora que ele te segurou, que ele te apoiou debaixo do braço, como é que foi a situação, hein? Eu passei mal, aí é que eu falei pra ele, chama a polícia, não faz isso não, esse barqueiro tá matando. O braço do cara tava feio, quente. Aí você desejou a polícia? Aí eu pedi pra ele chamar a polícia. Na hora que ele tava me batendo, ele não tava ruim não, mas na hora que ele me colocou assim debaixo do braço dele, assim, aí eu comecei a passar mal. Fazer um cheiro de vômito. Pensei que minha subaqueira tava brava, mas dele tá mais. E ele pagou de polícia também, rapaz. Só não, você fica na posição, fica na posição. Não, você vai tomar pedrada. Não tinha revólver, tacou pedra. O Nelito acha graça, ri da situação. Mas para esse senhor aqui, proprietário da torneadora, não tem nada de engraçado. Só essa semana já é a segunda vez que a primeira eles roubaram e essa agora é a tentativa. Essa vez foi esse 2 vezes a semana. Como que foi? A primeira foi de sexta para sábado? De sexta para sábado. Levaram muita coisa? É, uma lixadeira, uma ferramenta que levaram. Agora dessa vez não conseguiram levar nada, graças à ação da comunidade, dos vizinhos do senhor ali que ligaram e denunciaram. Isso, graças aos vizinhos, companheiros que a gente sempre tem lá, né? A união que nós temos lá, que nos avisaram e conseguiram evitar mais um prejuízo para a gente, né?